Quando tive passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Me vi na sua mão. Perdi a hora de voltar para o trabalho. Voltei pra casa e disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar domingo. Na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar. Num avião a decolar, indo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra sonhar. Pra sonhar. O que era sonho se tornou realidade. De pouco em pouco a gente foi erguendo nosso próprio trem. Nossa Jerusalém, nosso mundo, nosso carrossel. Vai e vem, vai e não para nunca mais. De tanto não parar, a gente chegou lá. Do outro lado da montanha, onde tudo começou. Quando sua voz falou, pra onde você quiser eu vou. Largo tudo se a gente se casar domingo. Na praia, no sol, no mar, ou numa vila navegar. Num avião a decolar, indo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar domingo. Na praia, no sol, no mar, ou num navio a navegar. Num avião a decolar, indo sem data pra voltar. Toda de branco no altar. Quem vai sorrir, quem vai chorar? Ave Maria, sei que há uma história pra contar. Pedro, o casamento é um laço de amor,
Um laço que deve ser leve como um abraço, não apertado como um nó, mas firme o suficiente para não se desfazer com o vento. Um primeiro ano de casamento é muito importante, pois é início de uma nova etapa que deverá durar a vida toda. Como tal, espero que vocês tenham tirado o melhor proveito desse primeiro ano que deu início ao primeiro de muitos anos que virão. Parabéns pela boda de papel e que a felicidade deste primeiro tempo se prolongue, aumente e perdure com muita paz. Que continuem companheiros, amigos, cúmplices no bom e no menos bons momentos. E que nunca falte o amor, a amizade, a paz e a harmonia. Parabéns pela renovação de votos e continuem sempre felizes. Boa tarde a todos. Antes de tudo, eu gostaria de agradecer e dizer que é uma honra para mim estar aqui diante de todos, celebrando dessa vez um ano de união desse lindo casal, pois eu tive a honra de celebrar o enlace do amor que há entre eles. E dou início à cerimônia com uma frase forte. Amar sem penar é bem raro. O verbo cumprir custa caro. Amor é bem fácil achar. O que acho difícil é saber amar. É com essa expressiva frase que começamos a celebração de um amor que tem cumprido suas promessas ditas diante de mim e de pessoas queridas por este casal há um ano. E o mais importante, há um ano nos ensina o saber amar. Convidados de honra desse dia tão especial e festivo, sejam todos muito bem-vindos. O amor zomba dos anos. O amor anda nos tangos, no rastro dos ciganos, no vão dos oceanos. Esse é um trecho de uma música, fala de uma característica essencial do amor que não parece explicitamente na frase a superação. O amor zomba dos anos, anda nos tangos, no rastro dos ciganos, no vão dos oceanos. O tempo fortalece as relações, mas também costuma trazer dúvidas, anseios, revoltas, mais individualismo do que individualidade. O tempo traz um monte de moda, de crise, crises dos tempos vividos, crise do primeiro filho, do segundo, crise da falta de lindens e etc. Mas o amor zomba dos anos. Vêm as modas, a liberdade, a independência, as revoltas, aquelas mermice, a caretice, a rotina, o cansaço, aquela gordurinha localizada, a barriguinha estirada, as pequenezas do caráter, o egoísmo escondido, nos momentos menos esperados. E o amor, o que faz? Paciente, cauteloso, discreto e concentrado, ele anda nos tangos. Podem vir a tempestade anunciada, pode ter a falta de tesão, de opinião, de disposição para o outro. Daí vem o outono, vem o inverno, o verão, outono de novo, sem primavera. Mas persistente, corajoso, disciplinado, fazendo sua festa, o amor segue como nos rastros do cigano. O amor vai vencendo suas duras etapas na construção diária de um relacionamento, porque superar é imperativo. Amar é intransitivo. Quem ama, ama. Quem ama, segura na mão, respira fundo e mergulha. Mas quem ama também segura na mão, respira fundo e ensina o parceiro a mergulhar. Porque amar é respirar fundo infinitas vezes. O amor segue colecionando superações porque sabe que aborrecimentos momentâneos não podem prejudicar tudo que potencialmente de bom pode vir a ser.
Nesse primeiro ano, estamos certos de que vocês continuam se enxergando primeiro com amor, depois com as outras emoções. Somos deuses quando superamos com amor e acreditamos que um vê ao outro, que um se vê no outro e enxergam todo o seu amor. E sabem que vocês são muito mais do que qualquer tristeza momentânea, que o amor de vocês é maior que qualquer dia difícil. O amor exige disposição e também nos ensina a ter disposição. Para todos os dias, a circunstância, lembre-se de que vocês estão fadados inquestionavelmente a caminho da perfeição moral, que podem superar tudo, podem amar mais. Aletheia e Pedro, um ano de casamento pode ser pouco para alguns, mas eu digo que é muito, que é uma vida até. Pois é nesse tempo que o casal cumpre a prova do dia a dia, e vocês superaram essa prova com distinção. Pois o casamento deve ser feito de amor, de respeito e admiração. Deve sobreviver ao fim da paixão, às tormentas e qualquer tipo de tentação. Num casamento deve haver diálogo, não discussão. O importante não é saber quem tem razão, mas encontrar um consenso. O casamento deve ser um compromisso feliz e espontâneo, não um cansaço pesado, uma obrigação. No casamento deve haver união, porque quando duas pessoas se juntam é para remar na mesma direção. Por favor, se preparem para ouvir a renovação de votos do casal Aletheia e Pedro. Meu amor, meu coração se enche de gratidão por tudo que vivemos até aqui. E nem sempre foi fácil, mas viver ao teu lado é um presente incalculável. E eu já não consigo ver minha vida sem você. E mais uma vez, Denis, diante dos nossos amigos, eu renovo meus votos de ser fiel a ti, de te amar e respeitar sempre nos dois mundos. Pois tenho certeza de que a distância não consegue separar os nossos corações. E eu sei que um dia vamos nos encontrar. E também sei, Denis, que para sempre eu vou te amar. O amor, o meu amor por você não tem frescura, mesmo quando posto à prova. E olhe que isso acontece bastante. Mas ele sabe a força que tem e espera-se infinita. Pois você, Denis, é a carne da minha carne, sangue do meu sangue, pele da minha pele. Você é a alma da minha alma, os pés dos meus passos, a visão do meu olhar. Resumindo, como posso viver sem ti, Denis, se eu nasci no momento em que te encontrei? Te amo. Oi, amor. Amor, estar ao seu lado no primeiro ano de casamento prova o quanto nos amamos. Posso te dizer que tivemos muitos momentos maravilhosos, mas também alguns tristes. 2020 não foi fácil para ninguém. Mas Deus colocou você na minha vida. Depois disso, você nunca me deixou. Estava sempre junto comigo, segurando minha mão. Vida, você sempre esteve na minha escolha, como minha esposa, ao meu lado, mas também abrindo meus olhos quando estava algo errado. Por você segurou minha mão quando mais precisei, e com poucas palavras disse ao meu coração que nunca estaria sozinho. Isso é você, Alê, é o meu anjo. Mas hoje não é para lembrar disso, mas sim o quanto sou feliz ao seu lado. Mesmo com tudo que aconteceu, o nosso amor sempre esteve presente. Não teve um só dia que não dormi e acordei pensando em você. Tivemos brigas, várias, meu Deus, como brigamos. Mas as brigas também acabaram, ensinando o quanto é impossível viver sem você. Mas sim, também tivemos muitos erros. Aliás, quem é perfeito nesse mundo? Mas também não tem como esquecer, depois das brigas, nossas noites de perdão sempre acabaram em amor. Eu acho que a vida ainda tem muito a nos mostrar, sim, coisas boas e talvez coisas ruins, mas a única certeza que tenho hoje é o que não vejo em outro lugar sem que esteja ao seu lado. Viver ao seu lado só me mostrou o quanto te desejo cada vez mais, pois me faz sentir
como seu marido é RL. E como faz? Meu Deus, todos os dias te vendo, todos os dias dormindo com você e todos os dias participando da sua vida. Eu quero te dizer, amor, que depois de um ano, você sempre me completa. Como não completar, né? Você faz parte da minha vida e é o meu ar. Pois sempre serei carne da sua carne, osso do seu osso. Não quero abrir meus olhos nem um dia sem ouvir seu sorriso. E, nossa, e quando você manda ainda um coraçãozinho e diz que eu te amo? Ai, Ali, você ainda acaba comigo. Minha respiração vai a mil e meu coração dispara. Mas é você, é nosso amor, sempre funciona dessa forma. Eu poderia ficar aqui, amor, falando do nosso amor a vida toda. Nossa, eu tenho muitas coisas para falar sobre a gente, mas assim, nossa renovação de votos não acabaria. Amor, você sempre será a minha vida RL. Que Deus me dê toda a força e que todo você precisa para ser feliz. O que ele também me tire só de você quando realmente minha missão estiver completa. Ali, eu te amo muito, você é minha vida e sempre será. Hoje, sempre, até o fim dela. Tá? Um beijo no seu coração, amor. E eu tô muito feliz ao seu lado e serei muito feliz aqui e aonde a gente estiver. Take time.